Olá pessoal, estou aqui com o Ford Ka. Ele chegou aqui na oficina aqui fazendo um barulho terrível aqui nesse motor, né? É um Tec-Tec, nossa, muito insuportável. Então, a princípio eu medi esse cabeçote, né? Então ele tá com uma válvula ruim, certo? Medi com o relógio de precisão, que é aquele de vazão e compressão sobre ar comprimido. Então eu diagnostiquei uma válvula com um problema aqui, certo? E a princípio a gente vai arrancar esse cabeçote fora e ver o que está batendo nesse cabeçote aqui, né? E ele já veio de uma oficina também, foi trocada a correia dentada. E a gente sempre lembrando que esse carro aqui ele não usa qualquer óleo de motor, né? Então o óleo dele ele é um óleo diferenciado, aonde que às vezes as pessoas colocam o óleo sintético, mas é o 530, né? Que de costume o pessoal costuma colocar, mas não é esse óleo que coloca. Então eu vou desmontar para ver o que realmente esse carro tem, a questão desse barulho aqui que está fazendo. Vamos lá para os procedimentos. Então aqui eu vou tirar a tampa de válvula a princípio, né? Depois eu vou cair para a lateral aqui da tampa da correia dentada, né? Para a gente chegar até onde a gente precisa nesse cabeçote. Bom pessoal, aqui eu tirei a tampa de válvula fora, certo? Ó, a gente vai tirar aqui o cavalete de água, né? Esse vídeo vai ser um pouco longo, mas é preciso, né, para mostrar todos os detalhes. Essa correia dentada, ela já foi trocada, mas eu vou entender após tirar a tampa, como veio de outro lugar, assim o cliente me falando, né? Eu quero saber por que ela está fazendo essa marcação aqui, ó. Tá vendo? Mas após eu desmontar a tampa, eu vou estar dando uma olhada. Eu quero passar para vocês, né, a sequência aqui de comando, certo? Por quê? Porque a gente vai ter que tirar esse comando fora para soltar os parafusos do cabeçote, certo? Né? Olha aqui, porque aqui tem um parafuso aqui, então a ferramenta não vai entrar. Então, a sequência de comando, a gente vê que aqui é numerado no comando de escape, ó. É 1, 2, 3 e 4, certo? E aqui é por letra, uma admissão. Olha aí. A, B, C e D. Não tem como errar, né? E aqui na tampa, nós vamos soltar toda a volta dela, certo? Da tampa. Soltar lá embaixo no carto lá, ó. Com os parafusinhos de 8 milímetros. Eu já tirei a polia fora, ela é fácil de tirar. Porém ela tem um torque grande, né? Então... Mas essa aqui ela é melhor para tirar do que o do ponto 5. Lembrando que tem que sacar o alternador, certo? E um parafuso que vai aqui, ó. Deixa eu clarear aqui com a lanterna. Ó. Aqui, ó. Na tampa aqui vai um parafuso, certo? Do ar condicionado. Por detrás vocês vão ver ele aqui. Parafuso 10 milímetros. Tem que tirar ele para sacar a tampa. Aqui aqui é a tomada do sensor de rotação. É só tirar ele aqui, não precisa tirar ele fora, certo? Ele vai sair junto, né? E a bomba vai sair junto também, certo? Tem que tirar atrás da bomba aqui, ó. Soltar os parafusos de trás aqui e a bomba vai sair junto com a tampa, a bomba de água. Então vamos lá para os vídeos. Bom pessoal, tirei a tampa aqui, né? Aqui ó, da correia dentada, certo? A gente vai tirar aqui o rolamento. Bom, simples. E após eu vou tirar o comando aqui para estar sacando aqui o cabeçote, certo? E não vou mostrar o ponto agora, né? Só vou mostrar o ponto após colocar a ferramenta para vocês verem como coloca esse carro no ponto também.
Então, pessoal, aqui eu já tirei todo a correia dentada, certo? Estou tirando o comando fora para poder sacar o cabeçote, né? A princípio, né, estou vendo uma falha aqui, né? Aqui nesse comando, certo? Tá bem desgastado, bem diferente dos outros. Os outros estão intactos, então, perdão, estão intacto, né? Tá tudo bem legalzinho, né? Só tô vendo esse que tá bem comido, cara. Esse tá bem comido, ó. Mas enfim, né? Ele vai pra retífica, vai passar por todas as revisões. Vamos dar os procedimentos aqui e desmontar o cabeçote. Bom, pessoal, tirei o cabeçote fora aqui. Já me deparei com um problema, né? O barulho do tec-tec. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Se vocês repararem aqui nesse pistão, o primeiro cilindro, ele marcou toda a parede aqui, ó. Ó, marcou feio, ó, né? Olha os outros aqui, ó, não tá marcado, ó. Ó, tá perfeito, ó. Vou virar o motor aqui, a gente vai ouvir aquele barulho lá, que eu falo que eu tava ouvindo, ó. É esse barulho que faz, ó, quando o carro tá em funcionamento, ó. Provavelmente esse pistão travou, né? Aí qual é o resultado? Eu acredito que esse motor ele superaqueceu, né? E acabou travando o pino do pistão e ficou batendo saia e carcasseando no bloco do motor, certo? Eu vou mostrar para vocês a diferença dos outros. Vou pegar até esse daqui, ó. Ó, esse aqui não bate, ó. Viu? Não bate. É, tanto esse quanto o segundo. E se a gente olhar aqui, ó, né, a formação do pistão nos cantos tá perfeitinho, ó. Agora se a gente olhar o primeiro pistão, olha o que aconteceu aqui. Esse pistão, ele fez um dente aqui no canto, entendeu? Ele esquadrejou, né? Então o desgaste foi muito grande aqui. Bom, pessoal, aqui eu tirei aqui o motor fora, já desmontei tudo ele, certo? Ó, tirei. Quero mostrar para vocês aqui a situação desse pistão, ó. Ó, ele comeu tudo a lateral. E detalhe, né? Aqui tá me parecendo que ele, além de comer, ele derreteu, né? Então esse era o barulho, ó, que estava o tec-tec que estava fazendo no motor, certo? Né? Vou tentar dar uma clareada aqui mais, ó. Ó, ó o estrago que fez aqui no pistão, no primeiro cilindro. Então, sempre quando for escutar barulho em motor, né? Esse não é o primeiro motor que acontece isso. E a gente tem que se atentar em falar para o cliente, né? Ficar atento ao desmontar o cabeçote para ver se não tem nada em pistão. Então tudo deduzia que era um problema no cabeçote. Por quê? Porque a gente sempre analisa aquela situação desses carros que trabalham com correia, né, em base de óleo, né, ela desfarelar e entupir, né, canais aí do comando, entende? Mas que não foi esse caso, né? Então, a gente pegar aqui, ó, olhar aqui dentro,
gente vai ver, ó, a marca como foi, ó. Marcou muito. Esse aqui marcou um pouquinho, ó, mas não danificou o pistão, tá vendo? Mas esse aqui foi muito, ó, né? Então a gente tem que sempre passar o orçamento, né, para o cliente, sobre a base também de motor, tá? Mas por que isso acontece? Eu vi que esse carro aqui, ele trabalha com válvula termostática. Então essa válvula termostática aqui eu vi que ela estava muito ruim. Poderia acontecer esse carro ter aquecido, né, e ter dado um problema, né, no bloco do motor junto com o pistão. Não dá para entender direito, mas não está parecendo que isso aqui foi falta de lubrificação, entende? E a gente não vê nada caído aqui, ó, em cima do pistão, nada que tenha caído para danificar, né, o pistão. Eu acredito que ele deu uma dilatada, né, e acabou emperrando lá dentro, né? Porque esse carro aqui, ele já veio com esse problema para a oficina. O cliente reclamou para mim que tinha começado há pouco tempo esse barulho, entende? Eu acredito que isso deve ser alta temperatura no motor. E lembrando que esse carro aqui ele não trabalha com qualquer óleo, ele trabalha com óleo 0,20 por conta da vida útil da correia dentada, né? E hoje já vi muitos casos chegar aqui na oficina, né, o cliente falando que sempre coloca o óleo 530, que é os óleos comuns sintéticos aí que o pessoal usa na praça, né? Então fica a dica para vocês. No próximo vídeo eu vou estar com esse motor mesmo mostrando como é que faz a troca da correia dentada, certo? Junto com ferramenta, para eu estar mostrando um ponto para vocês. Então fica essa dica aqui, meus amigos, né, em questão de barulho de motor. E se inscreva no canal aí, dê um like. E qualquer coisa me procure lá nos comentários, tá bom? Vou estar à disposição para todos vocês. Estou sempre respondendo para os amigos aí, conversando com os amigos nos comentários do YouTube. E tamo junto aí.